Pessoal, estamos de volta com mais um probleminha aqui, um probleminha de demonstração. Ele fala no triângulo ABC, a M é a mediana do lado BC. Então isso quer dizer o seguinte, que o segmento BM é igual ao segmento MC, né? Mediano, divide o lado ao meio. Prove que AB ao quadrado, esse lado ao quadrado, mais AC ao quadrado, é duas vezes AM ao quadrado, mais BM ao quadrado. Tá? Bom, então vamos começar. Começar aplicando Pitágoras no triângulo ABD. No triângulo ABD, eu vou ter AB ao quadrado, AB ao quadrado vai ser igual a BD ao quadrado mais AD ao quadrado. Teorema de Pitágoras. AB ao quadrado é igual a BD ao quadrado mais AD ao quadrado. Bom, acontece que pela figura nós estamos vendo que BD é BM mais MD. Então, BM mais MD ao quadrado mais AD ao quadrado. Tá? Bom, se nós desenvolvermos isso aqui, nós vamos ter o seguinte. Que AB ao quadrado é BM ao quadrado mais 2 BM MD mais MD ao quadrado mais AD ao quadrado. Muito bem. Bom, no final eu tenho que ter o quê? AM e BM. Só pode parecer AM e BM. Muito bem. Agora vamos fazer a mesma coisa para esse triângulo. ADC. Nós vamos ter que AC ao quadrado é igual AC ao quadrado é igual a AD ao quadrado. AD ao quadrado mais DC ao quadrado. Certo? Bom, a gente pode dizer que DC, né? Nós podemos dizer que DC DC, esse segmento, ele é o CM menos MD.
ao quadrado. Com isso, nós vamos ter o quê? AC ao quadrado é igual a AD ao quadrado mais. Aqui nós vamos ter CM ao quadrado. Menos 2CM MD mais MD ao quadrado. Se eu somar a equação 1 com a equação 2, o que que eu vou ter? AB ao quadrado. Somar a equação 1 com a equação 2. AB ao quadrado mais AC ao quadrado é igual. Vamos ver o que que vai sair daqui, né? Vamos ver o que que nós vamos tirar daí, tá? Nós vamos ter BM ao quadrado BM ao quadrado mais MD ao quadrado. Bom, vamos ver o que a gente vai poder tirar. Somando aqui, ó, eu vou ter BM ao quadrado mais 2BM MD mais MD ao quadrado mais AD ao quadrado. Muito bem. O AC ao quadrado é o AD ao quadrado. CM ao quadrado menos esse produto 2CM MD mais MD ao quadrado. Bom, vamos procurar aí o AM, né? O AM que interessa pra gente e o AM e o BM, tá? AM. Observa o seguinte, que o AD ao quadrado, AD ao quadrado mais MD ao quadrado, AD ao quadrado mais MD ao quadrado é AM ao quadrado. Então aqui já tem o BM ao quadrado, né? Aqui quando você juntar o AD ao quadrado com MD ao quadrado, você vai ter quadrado de AM, AM ao quadrado. Pitágoras. Aqui novamente, ó. AD ao quadrado mais MD ao quadrado, AM ao quadrado. CM ao quadrado. CM, tá? É o mesmo que BM. Então aqui a gente tem BM ao quadrado. Então é só trocar aqui, ó. Agora, vamos ver aqui, ó. BM vezes MD, CM vezes MD. Como BM é igual a CM, esses termos eu cancelo. Eles vão cancelar. Um é o simétrico do outro. Então, no final, eu caí aqui, ó. BM ao quadrado mais BM ao quadrado, 2BM ao quadrado. AM ao quadrado mais AM ao quadrado, 2AM ao quadrado. Certo?
E, finalmente, colocando 2 em evidência, nós vamos ter exatamente o que ele queria. 2 multiplica am ao quadrado mais bm ao quadrado. Tá aí, ó. Esse é o teorema da mediana, né? Quando você tem um triângulo ABC qualquer, o que que acontece? AB ao quadrado, um lado ao quadrado mais o outro lado ao quadrado, é igual a 2 vezes a mediana ao quadrado, AM ao quadrado, mais 2 vezes BM ao quadrado. Aí demonstrado, tá bom? Pessoal, espero que vocês tenham entendido, que tenha ficado claro, né? São uns cálculozinhos, umas artimanhazinhas, tá? Mas no final a gente chega lá, tá bom? Um abraço, até a próxima.